Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a revisão do nosso sexto laboratório, aliás, quinto laboratório, quinta aula prática de sistemas digitais para engenharia mecatrônica EM002. Hoje é o dia 7 de novembro de 2024. Neste momento são precisamente 16 horas e 27 minutos. A aula foi ministrada na quarta-feira, dia 6 de novembro de 2024, ontem, às 3 horas e 15 minutos para a turma B. Aliás, 3 horas e 15 minutos para a turma A e 17 horas e 5 minutos para a turma B. No laboratório anterior, nos dois laboratórios anteriores, nós tínhamos visto o decoder e o encoder, respectivamente. Agora, neste laboratório, vamos juntar aqueles dois conceitos, formando o conversor de código. E nós falaremos mais sobre este assunto do conversor de código na aula teórica da semana seguinte, na nossa sétima aula teórica do dia 12, porque nós ainda não ensinamos os alunos a projetarem esses conversores de código. Aqui nós vamos apenas simplesmente construí-los e usá-los. Então, vamos aqui abrir os arquivos do CircuitMaker, começando pela turma A. Então, aqui está o primeiro da turma A. Então, aqui, embora seja o quinto laboratório, mas a quinta aula prática, mas seria o laboratório 3, né? O primeiro foi decoder, segundo encoder, o quarto agora, o terceiro agora, que é o code conversion. O code converter, conversor de código. Então, o que nós temos aqui é a junção aqui do decodificador com o codificador. Então, aqui nós estamos ligando aqui o decoder 3 para 8 com saídas ativas em nível alto, que nós já vimos anteriormente. E aqui o encoder 8 para 3 com entradas ativas em nível alto. Então, aqui nós temos o barramento codificado de entrada. Aqui nós temos o barramento codificado de saída. E entre eles nós temos esse barramento decodificado. Então, nós ligamos o DEC e o ENC nesta ordem em série, formando então o conversor de código. Também dá para inverter, dá para você ligar primeiro o INC, depois o DEC. Então você tem dois barramentos decodificados juntados por um barramento codificado. Nós temos um capítulo sobre isso lá na nossa apostila. Mas como aquilo não é tão importante, a gente não coloca aqui por motivo de falta de tempo, estrita falta de tempo. Então vamos simular isso aqui, vamos lá. Então, o 0 vai para 0, 1 vai para 1, 2 vai para 2, o 3 vai para 3, o 4 vai para 4, o 5 vai para 5, o 6 vai para 6 e o 7 vai para 7. Então, ele apenas é um replicador. O que entra é o que sai, não muda nada. Agora, para que serve este circuito? Não serve para nada. Mas do ponto de vista elétrico, mas didaticamente ele é interessante porque ele serve como uma introdução ao assunto. Porque se eu mudar aqui ó, a programação aqui ó, no meu decoder, aí então eu posso transformar um número aqui ó, em um outro número. Isso sim já é mais interessante. Mas aqui nós temos a análise de uns. Então você vê que aqui no barramento decodificado aqui, eu tenho aqui a seleção em uns aqui, ó, dá para ver ali onde fica vermelho ali, ó. Mas a gente pode fazer o dual disso, que é o primeiro circuito da turma B. Então, antes
de ir para o segundo da turma A, vamos para o primeiro da turma B. Vamos lá, então aqui está. Então esse daqui é o dual daquele lá. Então agora aqui é a análise de zeros. Então aqui eu tenho um decoder 3 para 8 com séries ativas em nível baixo, ligado em um encoder 8 para 3 com entradas ativas em nível baixo. Então vai funcionar do mesmo jeito, vejamos, 0 vai para 0, 1 vai para 1, 2 vai para 2, 3 vai para 3, 4 vai para 4, 5 vai para 5, 6 vai para 6 e 7 vai para 7. Só que agora aqui, no barramento interno decodificado, eu tenho a análise de zeros. Então ali, ó, aquele que eu selecionei agora está na cor azul, está em 0. Ok. Então esses dois aqui são introdutórios, mas o que importa são os próximos. Então vamos lá, vamos agora para o segundo circuito da turma A. Ok, então agora aqui já temos algo mais interessante, um pouco mais útil. Então esse daqui é o nosso full adder que nós vimos exatamente na aula anterior, na aula do dia 5. Então aquela tabela é aquela tabela que nós usamos no início da aula do dia 5, é o que está aqui. É o que nós temos aqui. Então aqui nós temos a materialização. Então por isso que aquela tabela é importante. Aquela tabela não é usada na operação manual, mas ela é usada aqui na construção do circuito. E reparem que nós ainda não ensinamos a programar isso aqui, veremos isso na próxima semana. Mas seja como for, vamos lá, vamos rodar aqui, ó. Então eu tenho a parcela 1, parcela 2 e o carry in. Então aqui eu tenho o sum e o carry out. Então isso daqui é só para um bit. Então vamos ver aqui, ó. As parcelas 0 mais 0, 0, 0 mais 1, 1, 1 mais 0, 1 e 1 mais 1, 2. Lembrando que o 2 aqui implica no carry out, né? Então eu estou usando o meu carry out aqui para formar esse número aí. Mas a princípio não teria esse número 2, né? Porque seria um bit de sinalização, né? O sum sim é numérico, mas o carry out é sinalização. Mas agora vamos ver aqui, ó, quando tem o carry in junto aqui, ó. Então ele já entra somando aqui, né? Então agora aqui, ó, 1 mais 0 mais 0 é 1, 1 mais 0 mais 1 é 2, 1 mais 1 mais 0 é 2 e 1 mais 1 mais 1 é 3. Mas é importante que o aluno conscientize de que isso aqui não são três parcelas somadas. São apenas duas parcelas, e o carry in aqui seria um bit de controle. É o controle do carry. Ok. Agora vamos para o terceiro da turma A. Para a turma A são quatro circuitos. Para a turma B são três. Vamos lá. Então agora aqui nós temos o incrementador. Então, por definição, incremento é somar 1, decremento é subtrair 1. Isso daí é definição. Então isso aqui ele soma 1. Então vamos lá, vamos rodar. Então 0 mais 1, 1, 1 mais 1, 2, 2 mais 1, 3 e 3 mais 1, 4. Então nós temos aqui 3 bits de saída. Ok. Mas aqui, ó, vale observar que aqui, ó, nós temos uma palavra aqui, ó, de 2 bits. Então é um incrementador aqui de uma palavra de 2 bits. Então aqui, ó, aqui seria, na verdade, aqui, ó, isso daqui seria a minha resposta a princípio, aqui, ó, uma palavra de 2 bits. E em princípio esse daqui, ó, poderíamos chamar de overflow, né? Aqui, ó. Não estaria errado, seria até mais interessante, né? Então ele é um overflow, porque isso é o que vale para microprocessadores. Você tem uma palavra de 8 bits, por exemplo, ao fazer um incremento, você também tem uma palavra de 8 bits. Se deu um estouro, aí vai ter um bit de sinalização ali, que é esse bit aqui de overflow. Ok. Vamos lá, vamos fechar aqui. Não salvar. Agora vamos para o quarto da turma A. Vamos lá, então aqui está, é o multiplicador por 3. Você pode brincar à vontade aqui, você pode programar qualquer coisa aqui, você tem total liberdade. Então aqui escolhemos multiplicar por 3. Então temos aqui tinha um erro,
0 vezes 3. Onde que estava? Tinha um erro que alguém tinha encontrado numa legenda. Ah, era aqui, ó. Aqui. Vamos corrigir esse erro aqui. Então, aqui é 3 mais 1 aqui, né? Pronto, ó. 3 mais 1. Vamos salvar já. E vamos para o quarto. Então, aqui. Então, temos aqui os respectivos binários. Vamos lá, então. Então, ao multiplicar por 3 aqui, então, eu tenho na entrada aqui uma palavra de 2 bits. E aqui eu tenho aqui uma palavra de 4 bits, para poder multiplicar por 3. Vamos lá. Então, 0 vezes 3, 0. 1 vezes 3, 3. 2 vezes 3, 6. E 3 vezes 3, 9. Ok. Aqui a gente nem fala em overflow, né? Porque seriam 2 bits de overflow, né? Então a gente nem fala assim. Ok. Mas vamos só agora recapitular aqui algo interessante aqui, ó. É que para a turma A, nós fizemos sempre aqui, ó, arquitetura end-or, como está aqui, ó. End-or. Então aqui para a turma A, fizemos tudo aqui com análise de uns. Aqui está e aqui está, só análise de uns. E isso daqui, bom, vamos falar sobre aquilo depois. Eu tinha um detalhe, mas vou deixar para o final. Agora vamos aqui para, agora na turma B, esse primeiro aqui, ó, faz análise de zeros. Aqui está. Vamos ver o segundo circuito da turma B. Então aqui é um exemplo básico aqui para você desenhar aqui, ó, um display de 7 segmentos aqui. E então aqui, ó, temos duas entradas, então a entrada vai de 0 a 3, né? Então temos só quatro desenhos aqui, ó. Então isso daqui é um decoder 2 para 4 com entradas ativas em nível baixo. Então aqui também fizemos a análise de zeros, né? Podemos ir até aqui, ó, pegar isso aqui e vamos aqui para o outro aqui. Vamos ver aqui. Não, eu peguei errado aqui. É o 3B. Ok, vamos aqui então colar aqui. Então aqui temos uma OR AND gate array. Então aqui nós temos análise de zeros. Vamos ver se vai funcionar. Olha lá. Então aqui eu tenho desenho. Esse desenho que aparece aqui, ó, tem que aparecer aqui. Aqui, 0, 1, 2 e 3. Então, mudando essa programação aqui, ó, você faz qualquer desenho aqui, ó, possível e imaginável. Ok. Agora vamos para o último. Vamos salvar isso aqui. E agora vamos para o último aqui, que é um circuito grande aqui. Aqui está. Então, isso daqui é o nosso somador de 2 bits. Então, agora as palavras aqui tem 2 bits aqui, ó, que a gente vai somar. Então, aqui, ó, nós temos aqui o valor da adição aqui, né? Vamos dar um zoom aqui, ó. Vejamos aqui, olha só, 0 mais 0, 0 mais 1 aqui. Aí vai aqui, ó, todas as combinações aqui, ó, de 0 a 3 aqui, né, ó. Então 4 vezes 4 é 16. Então temos 16 combinações aqui, ó. Então aqui nós temos a adição aqui, ó. E aqui o resultado, né, 3 mais 3, 6 aqui, ó, 3 mais 2, 5, assim por diante. E aqui é o número binário correspondente. Só que aqui, agora sim. Então por que a gente chama de half-adder? Porque ele não tem o carry-in, né? Então, como ele não tem o carry-in, então ele é o half-adder. Agora, se nós colocássemos o carry-in, aí teríamos 5 bits de entrada, então seriam 32 combinações, né? Ficaria gigante aqui, né? Nem ia caber na versão student. Mas, então, vamos lá. Vamos dar aqui de novo aqui um F4. E vamos lá. Vamos fazer aqui
Aqui então, só que agora aqui é a análise de uns, né? Aqui já não é mais análise de zeros. Vamos lá. Olha, 0 mais 0 é 0, 0 mais 1 é 1, 0 mais 2 é 2 e 0 mais 3 é 3. Vamos ver aqui, ó. É 1 mais 0 é 1, 1 mais 1 é 2, 1 mais 2 é 3, 1 mais 3 é 4. Ok. Vejamos aqui, 2 mais 0 é 2, 2 mais 1 é 3, 2 mais 2 é 4, 2 mais 3 é 5. E agora, aqui, 3 mais 0 é 3, 3 mais 1 é 4, 3 mais 2 é 5 e 3 mais 3 é 6. Pronto. Então, tudo se limita aqui, ó, a você programar essa matriz que está aqui, ó. Então, na próxima aula teórica, veremos aqui então como programar essa matriz aqui. Ok. Agora então a conclusão aqui desse laboratório é que nós temos essa total versatilidade, né? Para configurar aqui o conversor de código. Então, aqui ó, no primeiro circuito aqui ó, era um conversor de código 3 entradas para 3 saídas, 3 para 3. Aqui na turma B também, né, aqui é um conversor de código 3 para 3. Agora aqui, ó, a turma A aqui, ó. Esse aqui é um conversor de código 3 para 2. Esse aqui é um conversor de código 2 para 3. Esse daqui é um conversor de código de 2 para 4. Esse daqui é um conversor de código de 2 para 7. E esse daqui é um conversor de código de 4 para 3. Então você tem total liberdade para aumentar a quantidade de entradas ou aumentar a quantidade de saídas aí, livremente, ao seu bel prazer. Então, pessoal, isso é o que nós temos para apresentar sobre esse laboratório. No próximo laboratório, nós vamos entrar num assunto novo que é a seleção de dados. Aí vamos entrar em um outro universo aqui do nosso curso. Então, pessoal, vamos ficando por aqui e nos encontramos na próxima aula presencial. Até mais e tchau!